Olá, bom dia. Desejo que se encontrem bem. Será bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do momento em que vão usufruir deste áudio. A proposta hoje é que vocês escolham um local agradável, onde possam por algum tempo estar em silêncio. Com uma música de fundo, esta ou outra, porque com a prática deixarão de precisar do áudio. O que é pretendido é que no vosso dia a dia, através da inspiração deste áudio, vocês consigam colocar a vossa meditação em prática. Meditar é a simples exclusão de pensamentos. Ou, neste caso, a prática da exclusão dos pensamentos. Excluímos os pensamentos porque trazemos a nossa atenção à respiração ou a um ponto específico que nos vai ajudando também a promover a meditação. O que vamos realizar hoje é a concentração no centro da parede frontal, ou seja, ekagrata é a concentração num único ponto. É uma das ajudas mais tradicionais e clássicas de concentração do yoga. A mente retira-se para o seu interior. Será completamente normal que os pensamentos surjam. A ciência já comprovou que, efetivamente, mesmo pessoas que praticam meditação há 20, 30, 40 anos, de uma forma mais consciente, porque meditar todos somos capazes de o fazer, mesmo assim essas pessoas continuam a ter interferência de pensamentos. Portanto, o facto de constatar que existem pensamentos já é o início da meditação. A mente vai então retirar-se completamente para o seu interior. Você vai ficar mais consciente do quanto isso é possível. Vai saborear a sua respiração. Vai sentir falta desses momentos de paz, de tranquilidade. Vai perceber que isso lhe vai trazer imensos benefícios. Pode praticar a qualquer momento, parado enquanto espera que o semáforo fique verde para poder avançar, enquanto lava a sua louça, enquanto brinca com o seu cão, enquanto jardina um pouco os seus vasos ou o seu quintal. A respiração está sempre lá. É sempre acessível. A dedicação que tem a si mesmo é sempre uma opção. Pode ser uma prioridade dar tempo a si próprio. Aquilo que mais precisa. E o que todos precisamos é de estar saudáveis. Através do oxigênio é uma boa prática. Ekagrata é uma técnica de yoga mais específica. Não force o tempo que deve permanecer em Ekagrata ou noutra prática de meditação. Deve fazê-lo inicialmente por um curto período de tempo. Siga a sugestão de procurar fazê-lo nestas tarefas diárias, mas procure iniciar esta prática maravilhosa, de consciência respiratória, de consciência do seu interior. Normalmente a meditação é recomendada em coluna reta. Neste caso, como no fim da meditação vamos precisar de deitar e usufruir dessa sensação de libertação de todo o corpo no chão,
eu recomendo que o faça ou sentado no chão encostado a uma parede, ou até mesmo sentado na cabeceira da sua cama. O importante é que esteja com a coluna reta. Procure então o seu espaço. Aconchegue-se. Agasalhe-se. Perceba como está a sua cervical e os seus ombros. Movimente até sentir conforto e alinhamento. Procura observar a sua respiração. É normal que ela vá alterar um pouco, mas procura observar. A sua respiração é mais rápida, é mais lenta. Consegue ter percepção se inala pouco ar, muito ar? Se a sua expiração é curta, é longa? Faça esta observação durante alguns segundos, sem se preocupar com o tempo. Faça disso um momento agradável para si. Observe a sua respiração. Respire agora como o seu corpo pedir, mais profundo, menos profundo, e volte-se a recostar na posição. Volta a ajustar o seu corpo. Respiração deve ser preferencialmente nasal, a menos que haja alguma impossibilidade. Procura agora, perdão, inspirar lenta e profundamente, trazendo o ar para a zona abdominal. Essa zona vai dilatando, expandindo, como um balão que vai enchendo, sem esforço, mas consciente de que o ar está lá. E ao expirar, recolha tranquilamente. Inspire, o ar entra, expandindo, expandindo, expandindo. Expire, o ar sai, esvaziando, esvaziando, recolhendo a zona abdominal. Mantenha-se nesse fluxo respiratório. Enquanto inspira e expira, os pensamentos, as sensações, as recordações ou imagens interiores que lhe aparecem serão normais, mas quando isso acontecer, traga ainda mais vontade,
mais atenção para a sua respiração, eles vão se dissipar como nuvens lá ao fundo a passar. Vamos passar então agora à técnica Ekagrata, a concentração no único ponto, para que a mente se retire ainda mais. Concentre a atenção no espaço superior das sobrancelhas. O espaço superior das sobrancelhas. O ponto entre as sobrancelhas. Veja como está, como se sente esta parte frontal. Relaxe essa zona. Relaxe o ponto entre as sobrancelhas. E permaneça nessa sensação de relaxamento. Deixe os pensamentos entrarem e saírem, trazendo foco ao ponto entre as sobrancelhas. Com a ajuda do foco respiratório, como se estivesse a respirar para essa zona. Pois a sua concentração na região frontal, no ponto entre as sobrancelhas, dá agora a forma do tamanho de uma moeda. Concentre a atenção cada vez mais, se possível, nesse ponto. A cada inspiração, seu foco, a sua atenção aumenta. Inspirando.
movimento para o ponto entre as sobrancelhas. Expirando, mas o foco está lá no ponto. Qualquer momento que se sinta com fadiga, ao expirar, estenda ligeiramente o corpo. Deixe que este ponto palpite no centro da testa, ao ritmo da respiração. Até que a sua atenção comece a cansar-se. E aí, relaxe completamente a totalidade da região frontal da sua testa e estenda-se. Estenda o corpo e relaxe. Sinta o seu corpo, sinta a leveza e a paz após este momento. Espreguice-se à sua vontade, coloque-se na posição que lhe trouxer mais conforto, de lado, de barriga para cima, para baixo, e ao respirar, traga a sua atenção à zona abdominal. Suba e expanda com o seu ar intercostal e o seu peito, revigorando com o oxigênio que entra no seu corpo. Ao expirar, liberte tudo o que não faz falta. Repita o processo respiratório tantas vezes quantas lhe trouxerem paz, tranquilidade, vigor, vida.
Um grande abraço e até sempre.